E 2015 começou com boas notícias para o produtor rural. Há muito tempo que nós não falávamos da tão esperada chuva. E, enfim, ela chegou. A média registrada no mês de janeiro superou o mesmo período do ano passado. E nós voltamos em uma propriedade e encontramos por lá uma situação bem diferente. Dá só uma olhada. Quem vê a represa de seu Antônio hoje, assim, com fartura de água, nem imagina como foi difícil alguns meses atrás. A chuva do começo do ano veio na hora certa e deixou o produtor rural mais aliviado. A fartura está invisível, né? O ano passado você teve aqui viu uh, o volume morto morto de verdade, né? E agora é cheio que dá, né? O mês de janeiro começou bem, foi de aproximadamente 194 milímetros, diferente do mesmo período do ano passado, cerca de 71,5 milímetros, isso de acordo com a Estação Meteorológica de Votuporanga. Só que o momento não é de muita comemoração, é o que afirma este professor de Geografia. Os produtores precisam ter cautela, principalmente porque os fatores climáticos estão mudando cada vez mais. Nós modificamos a natureza e, e, e o resultado nós estamos, estamos presenciando agora. O quadro para esse próximo ano, segundo todos os institutos de, de, de pesquisas climatológicas, não é animador. É principalmente o região noroeste paulista, onde desde a ocupação dessa região, que a gente falava o sertão paulista, o homem desmatou, o homem ocupou as encostas, que é uma região planáltica. Nós vivemos no Planalto Ocidental Paulista, a maior parte do Noroeste. É, ele, ele plantou e construiu em áreas inadequadas, principalmente na margem dos rios e, e nas encostas, e não protegeu essa margem nem essas encostas. Automaticamente, a vegetação desapareceu. Hoje nós temos pouquíssimas áreas é, com vegetação natural no estado de São Paulo e principalmente no Nordeste Paulista. E além de tudo, os nossos rios, a maioria foram assoreados. A construção da usina parece que não, mas esse, esse número grande de usinas que foram construídas nos rios paulistas, grande, Tietê, é, Paraná, Paranapanema, Paraná, etc., tal, eles também ajudam a assorear ou seja, encher o fundo, o leito do rio de sedimentos. Essa era a imagem que tinha da represa. E depois de passar por um período crítico por conta da estiagem prolongada, hoje pensa bem diferente. As duas represas que eram usadas para abastecer o coxo dos animais vão ficar paradas. Ele teve também que escolher por não ligar mais a irrigação para economizar. Eu uma vez, e não pode apanhar duas, né? Então, esse ano faltou água, então agora vamos se precaver, né? Não sabemos o ano que vai ser. Deus permita que continue normalizando, né? Então, nesse caso, eu já estou me prevenindo, já estou deixando a minha aqui, aguardando que caso tiver outra tá seca, eu já não vou sofrer as consequências que eu sofri o ano passado. Depois da experiência seu Antônio aprendeu e o professor de geografia ainda explica que realmente vai ser preciso muita cautela com a expectativa de chuva para os próximos meses. Março já estaria fechando a chuva de verão só que nós não nos prevenimos todo aquilo que eu disse antes de não termos conservado a mata tal. então teria que ter uma ação, isso não é também curto prazo, pelo menos 5, 10, 15, 20 anos. Já de fazer um, um trabalho urgente de re, recomposição da mata ciliares, que é aquela que vai ao longo dos rios, dos mananciais. Mas se nós voltássemos a, também a revegetar, não é reflorestar, revegetar as encostas dos nossos planaltos e a mentalidade que a água nunca ia acabar.